Ai, que saudade! Até que enfim! Não é? A Bastante gente se falou essa semana, matamos um pouquinho a saudade pelo áudio do WhatsApp, né? E aí resolvemos ficar ao vivo agora. Muito melhor. Saudade de você. também. Eu vi que bem o Jason tá aí, ó. Eu vi, deu até medo, gente. Esse cara vigia a gente aí. É o professor de nós dois. O homem banda. Jason. É o cara. E aí, dona Uiara, como estamos? Tudo tranquilo. Eu inventei essa moda aí das lives, né? E a galera vai chegando, a gente vai dando um oizinho. O Aí, Jesus Jason já tá rindo já aí, sentiu. ó. É, Jesus já tá sentindo a Ó, pressão. estamos Daqui a só pouco. te vendo, gente. Só te vendo, rapaz. Ah, já até sei. É isso aí, ué. Quem mandou? Quem mandou? Conquistadores. E aí, Mona, eu estava falando um pouquinho antes de você chegar sobre o tema de hoje, né? Mas está cheio de gente bonita mesmo, hein? A Ju já vi aparecendo ali, que vai ser outra. Daqui a pouco Olha a vai começar com a Paula. Ju. Vai dando uns oi aí pra galera. E aí, Eu assim, pode falar, pode falar. sou meio retardada, eu não consigo acompanhar duas, três coisas ao mesmo tempo, não. Não, então arruma um foco aí. Não sei para quem você vai olhar. Mas a gente que vai começar a falar de música, você vai arrumar o foco rapidinho. Eu comecei com essa história, assim, na verdade, pelos assuntos das lives, eu tenho feito muito mais ao vivo, assim, sabe, Mona? Tocando algumas músicas de cantores, né? Algumas covers, algumas autorais, e aí me veio essa vontade de também conversar um pouco com outros artistas, né, assim, outras pessoas que estão aí na peleja da música comigo. E como sou compositora que sou, eu pensei da gente falar um pouco sobre esse mundo feminino da composição. Eu participei de algumas reuniões em São Paulo sobre mulheres na composição, saraus, assim, sabe, bem bacanas. E perceber como que o nosso mercado tá ampliando e tá tendo mais valorização. E aí eu queria dividir isso com todo mundo, assim, as formas de a gente compor, um pouquinho da história das mulheres na música, ídolas que a gente tem, tocar umas composições nossas. O que que você acha? Acho que fica bom, né? Vambora. Acabei de ver sua mulher, ó. Silvia! Oi! Eu também tô vendo ela aqui. E aí, eu acho que para a gente começar um bate-papo legal, me fala um pouquinho, Mona, assim, como que nasceu essa história sua de ser compositora? Fala um pouquinho assim pra gente. Então, eu nunca parei para pensar muito sobre isso, vou ser sincera. E quando você me propôs isso ontem, eu falei, gente, quando é que eu comecei a compor? E aí eu acho que desde criança, porque meus pais sempre incentivaram muito música em casa, eu sempre tinha instrumento musical, meus presentes eram instrumentos musicais. E eu vivi inventando música, mas assim, de acordo com a minha faixa etária. Outro dia, minha irmã relembrou uma música que eu tinha feito, sei lá, com 10 anos de idade, Olha que massa. infantil, né? E aí eu lembro quando eu resolvi, não, eu vou ter banda, eu quero ter uma banda, eu quero tocar rock and roll. Eu já tava, meu principal objetivo era compor. Eu não era só tocar a música de outras pessoas. Então começou junto. Eu comecei a fazer as músicas juntos com as bandas que eu ia montando, né? A minha É, primeira isso é muito banda complicado, né? fez até umas músicas, aí ela mudou de nome, aí ela virou a Ferro Velho, né? E a Ferro Nossa, Velho né? fez a primeira demo, tinha umas quatro músicas, eu acho. Duas eram composição de autorais e duas cover. E aí foi, aí a Ferro Velho ficou. Aí foram uns 10 anos de banda, mais ou menos. A gente tem um CD lançado. Depois a gente começou, tinha umas músicas, umas autorais também, que ainda nunca, não houve gravação delas, assim. Não,
Talvez umas músicas ao vivo, né? Mas gravação não. Então deve ter umas 3 músicas aí, depois eu continuei compondo para mim mesma. Sim, compondo bem, né? Música que eu falo, nossa, isso aqui não tem nada a ver com o trabalho que eu faço, fica lá guardada. Às vezes, quem sabe um dia, Entendi. mentira, já pensei nisso, ah, toma essa música aqui. Sim. Mas você tem mais ou menos quantas composições, Moana? Assim, de cabeça, né? Só para. Ah, não sei, deve ter. Não tem muitas, não. Deve ter umas 20, assim, pronta, é porque tem uns pedaços, né? Você começa uma coisa Tem. ali. A esconde na Sim. gaveta, tem uns pedaços de outra coisa ali, assim, pronta. Deve ter umas 20 por aí. Esses Pronta. dias eu estava assistindo um vídeo da Adriana Calcanhoto, que ela estava falando sobre isso dos trechos, assim, que ela contando sobre os quadros, na verdade, né? De como nasceu esse clássico dela, e ela contando que ela sempre fez vários trechos, igualzinho você falou. Faz um trecho aqui, aí do nada faz um outro, e depois ela dá uma pesquisada e vê se alguma coisa tem sintonia com a outra, assim, sabe? E foi daí que nasceu as duas, né, o A e o B das quadros, assim, que eram trechos totalmente separados. De repente ela aí naquelas coisas, né, no intuitivo, assim, ela pegou e juntou e viu assim, como assim, essa aqui é uma música só, né? E aí montou bem bacana o jeito dela, assim, pelo menos nos quadros, né? Mas ela fala disso de montar um monte de trecho e depois a gente vai pescando, assim, né? Acordou na madruga com um negócio, aí vai lá, pega o celular, assovia, mais ou menos, volta a dormir. Aí outro dia eu troquei o celular, que acho que o meu estragou, né? E aí eu tava olhando ele para ver se tinha que tirar alguma coisa de dentro dele. Eu achei vários pedaços de assovio e não sei o que é lá, que eu não faço a mínima ideia de quanto que eu fiz. Às vezes tava na rua, aí pensou alguma coisa e fica esses pedaços por aí. Aí eu já até às vezes penso assim, ah, isso aqui, eu acho que eu vou falar sobre isso aqui, não sei o que lá, e deixa, põe até um título, assim, para eu lembrar sobre o que que eu tô querendo falar. Mas aí tem umas coisas que eu não. Nossa. É, eu faço assim. Tem pedaços por aí. Eu faço, eu escrevo o tempo todo, assim, né? Estava falando esses dias que eu tenho escrito alguns textos também, mas música, eu comecei também, assim, a escrever poesia, eu comecei muito nova. Fazer música foi um pouquinho depois, e aí foi quando eu fiz para o Rock de Bamba, que eu também tive uma banda, eu só tive uma. Assim, lá em 2009. E já tá fazendo já uns aninhos aí. E só que a gente tocava samba rock. O repertório era todo samba rock. E eu era o perfil da vocalista, né? Da mulher que toma a frente do vocal, né? Eu vou falando aqui, gente, que eu acho que o sinal da Mona deu uma variada aí. Vocês estão me ouvindo? Alguém tá me ouvindo? Se estiver me ouvindo, dá só um oizinho aí para eu saber. E aí, continuando. Espero que a Mona volte, né? E eu comecei a escrever música. O Rock de Bamba, que foi Conquiste. A Mona caiu, gente. Então eu vou continuar aqui no papo, viu? Eu fiz Conquiste, foi a primeira música que eu fiz. Assim, a música mesmo, com acordes bonitinhos, melodia, uma letra. Eu acho que era. Sobe e desce o sol, manhã entardecer, chuva brinca o vento, primavera florescer. Era uma coisa assim, sabe? Isso foi na época do Rock de Bamba. E aí eu quis incrementar um pouco mais as composições e vi que não estava tendo tanto mercado ali com o Rock de Bamba. Então, assim como a Mona, a gente também tem um tempo. Na verdade, a gente finalizou os trabalhos do Rock de Bamba. Não sei se alguém aqui conheceu o Rock de Bamba. Era uma banda super especial com o Davi, com a Mari, com o Neilson, o Nenê. E estamos esperando a Mona, tá, gente? O sinal dela caiu. Daqui a pouco ela deve voltar e ela. Aqui, ó. Está voltando já. Já está aqui chegando na área. Vamos ver se ela chega. Mas aí. Ai, aí. Vai dar.
Deu um rolo aí, Eu não mano. congelei a cara muito bonita, não, né? Tipo... Não, ficou tudo escuro. Pode ficar tranquilo. Não deu cara de deprê, nem olho torto, né? Um aberto, fechado, a língua para fora, uma cuspida no vidro. Ai, Não, eu não sei. ficou A minha bonitinho. internet está muito instável. É, não, Aí. mas tá rolando mesmo. E aí, Vai. Mona? Até Aí onde você você veio ouviu? Não pra sei. cá. Aí você veio pra cá. Como é que é? Aí você veio pra cá. Isso, aí o. Aí eu vim pra, né, pra Juiz de Fora e fiz a banda Rock de Bamba. Você chegou a ouvir isso? Ouvi, Do mas Rock aí de eu Bamba? achava que essa banda era lá de Macaé. Macaé. Mas olha só, aquele CD, o primeiro que chegou em minhas mãos, era da onde? Era de lá ou era daqui? Daqui, já morava aqui em Juiz de Fora. Ah. E o Pedra Bruta, esse foi o Pedra Bruta, que aí foi logo depois do Rock de Bamba. O Rock de Bamba durou um aninho, e aí eu tava compondo muito. Ei, Giza, Deus, Cacau, tô vendo aqui agora uma galerinha da música aí sinistra chegando. E aí eu fiz o Pedra Bruta, foi quando eu resolvi encarar isso de ser compositora mesmo. Eu acho que o primeiro passo é ter essa coragem, né, mano? De enfiar as caras e começar a ver a sua vertente, a sua voz, como que você se constrói como compositora e arriscar. E É o aí, que você o tem que Pedra fazer. Bruta foi. Mas eu vou tirar, vou puxar o seu saco um pouquinho. Quando Não, não o puxa, CD não. chegou na minha mão, eu que escolhi as bandas para tocar lá no Caipira. É Aí verdade. eu peguei com o CD, o Dudu chegou para mim, aí ó, a moça veio aqui, deixou o CD dela, eu falei, tá, eu quero ouvir. No dia seguinte eu falei, olha, eu vou marcar com ela, mas eu só quero te dizer que o CD não volta. E ele nunca voltou. Olha só, pô, nem, eu não lembrava dessa história, acho que você já me contou, né? Jesus! Caramba! É, ele tá, até hoje tenho ele, escuto ele até hoje, apesar de você ter lançado um outro. Ainda, porque você vê umas composições ali, como que era e como ficaram, né? Pois é, assim, o Pedra Bruta foi bem nessa intenção de ser que precisa ser lapidado, né? A gente usava muito esse clichê, assim, né? Da criação do Pedra, que foi totalmente independente, é, não teve, né, assim, nenhum apoio mais comercial e tal, e era para fazer registro das coisas que eu estava compondo, assim. E aí foi uma época muito produtiva. Eu lembro que aquelas 10 canções do Pedra Bruta foram, assim, eu achei super criativas. O Geisa falou assim: Pedra Bruta é lindo, né? O Pepe Mendes, o grande, o Pedrão, o Pedro Mendes, ele que produziu, a gente fez tudo no estúdio dele. Na época era o Na Casa, não sei se vocês lembram, né? Já E a gente gravei lá com produziu ele também. já, né? Lá era um reduto, né, da galera do rock também, né? Assim, um estúdiozão maravilhoso. O Eita, Pepe tá fazendo Bruna! altas lives. Ai, agora quem caiu foi a dona Yara. E eu vou ficar ou fui eu? Então, é, sou eu, gente? Não tô sabendo. Pra mim aqui tá normal. Pra mim é a Mona que tá caindo. Quem caiu, Yara ou Monique? Anota aí, gente. Oi! Ei, Débora! Nossa, Débora! Quanto tempo! Como é que vai o handball? Mas aí, contando. Então, assim, eu vou contar. Não sei se sou eu ou se Tava é meu. e Aí, Mona. você voltou? É, pra mim você que tinha ido. Mas Então, vamos eu não lá. sabia quem tinha ido, quem que não tinha. Continue. É, e aí foi Pedra Bruta, e depois aí depois do Pedra Bruta, até por eu ser assim, eu não conhecia muito o meio musical de Juiz de Fora. Então, como eu era de Macaé, vim estudar em Juiz de Fora. Depois do Pedra Bruta, foi que eu comecei a conhecer vocês, né? Assim, foi uma forma meio louca de chegar no, no, na música em JF, assim. E aí, se lá no estúdio do PP eu conheci o Rick, foi o cara que me acompanhou um tempão, o Rick Vargas, nos shows, Camilo. O PP tocava comigo, aí virou zona, né? Que aí eu comecei a conhecer a galera lá no Caipira, no Encontro de Compositores, né? Também Foi. Salve Caipira, eu acho que acabou, né?
Então, Eu acho que enquanto acabou. compositores, falando de mulheres compositoras, quando comecei quando começou o encontro lá, eram poucas. Eu não lembro quem mais além de mim estava lá. Aí depois começaram a surgir, elas começaram a ficar menos tímidas. E Sim. aparece, e de repente a gente descobre que tem muitas em Juiz de Fora. E muitas compositoras boas. Porque Juiz de Fora aqui não é mole, não, né? Nós É. temos muitos compositores muito bons. É, Leio Leão isso de você Cachorrão. falar do encontro. Oi? Falei com o Leão Léo? Cachorrão, Zanetti. Tô aqui, minha mulher. Mas assim, o bom é que você acompanhou muito o encontro, né? Assim, pelo menos nessa época. Então, isso é bacana falar, né? Como eram poucas as compositoras, assim, né? Eu acho que se Eu lembro de bobear, começar. teve uma matéria que saiu que se bobear, acho que só tava eu na foto. Acho que não tinha ido. Sim. Não me lembro, pelo menos agora, Sim. porque não me vem, mas eu não lembro de ter alguém lá além de mim. É, e essa voz da mulher é um desafio, né? Assim, o crescimento da mulher no mercado de trabalho, né? No meio social, isso também dentro da música é evidente, assim. A gente sabe que é porque as pessoas às vezes acham que as intérpretes são as próprias compositoras, né? E a mulher sempre ficou muito nesse papel da vocalista, mas não necessariamente de quem está compondo as músicas, né? Ela sempre ficava muito atrás ainda na composição. E agora eu vejo, a gente vê, né, assim, na própria mídia, como que tem um crescimento de mulheres compositoras, né? E começou há muito tempo, mas de uma forma muito humilde, assim, né? Pasquinha, Chiquinha Gonzaga, e depois vem Dolores Duran, né? Vem a Maísa, que foram as que mais se sobressaíram, né? Essa Mas que aqui. também tiveram aquelas mulheres que compunham e os maridos que tomavam a frente, né? Assim, e que agora a gente está dando um up aí no negócio, né? Ainda bem. Oi, Isso. Flavinha! Te vendo, tô te vendo. Mas a Chiquinha Gonzaga, foi uma surpresa para mim, porque eu tinha 15 anos quando eu entrei em contato, assim, uns 15 ou 14, porque eu comecei a estudar piano. E aí eu quis aprender uns choros e eu não sabia que ela era compositora, entendeu? Eu achava que ela era intérprete. A gente não via muita mulher no choro. E aí quando eu falei, aí eu fiquei surpresa, eu falei, gente, ela que compõe todas as músicas dela, né? Aí eu achei isso máximo. É, Aí eu ela é um só podia marco mesmo, faltar né? Chiquinha. Ela é quase que a patrona das compositoras, né? Sim. É. Aqui, né? É. Aqui. Sim, aqui no Brasil é. A mulher sempre foi muito apagada, né? É, e a gente tá tentando dar moral a isso agora. Isso te atrapalhou, mano? De alguma forma, não. Sim. Então, não, também foi uma das coisas que eu pensei. Porque quando você trouxe essa reflexão para mim de falar de mulheres compositoras, eu fiquei pensando no encontro, eu pensei na minha formação, porque eu vou confessar, quando eu era novinha, Gabriel Lobo me chamou a atenção disso, inclusive. As pessoas, os meus ídolos, tinha uma mulher no meio. Sim. Eu sempre prestei muita atenção se quem eu, se as pessoas que mais admirava sempre eram compositores. Isso sempre me chamou muita atenção. E a Carole King era minha diva na época, né? Desde criança. E depois que ele chamou minha atenção de que os meus ídolos não tinha muita mulher. Eu gostava de homem, de banda, que o homem estava à frente, não sei o quê, que eu tinha uma mulher no meio disso tudo. E aí eu falei, pô, mas não é. Porque aí eu comecei a ver quem que eu gosto que são mulheres. Aí eu comecei a eu fazer uma pesquisa de quais eram as mulheres que eu achava muito boas, entendeu? E aí eu vi, não, tem. Se a gente for pensar no rock, a gente foi até no show da Rita Lee junto. Tinha a Baby dos Novos Baianos, que era a minha banda preferida. E aí eu fui vendo, aí veio a Tracy, na época eu era criança, eu fiquei impressionada com a Tracy. Com a Tracy Chapman, queria saber tudo Chapman. da Tracy Chapman, não Não, sei o que. Então, é uma raiz. aí as mulheres começaram assim, não, tem sim, tem essa. Aí eu fui pesquisando e vendo quem que eu gostava. Então, assim,
Realmente, na minha infância, assim, eu lembro, assim, eu fiquei com essa questão, esse questionamento. Cadê as mulheres que você gosta, né? Sim. Entendeu? É, o João Paulo. E João Paulo, beleza, meu bem? Ele tá até falando aqui, assim, mano, não sei se tá vendo. Vi que mulheres ainda ganham, em média, 28% a menos que um homem, segundo a UBC, a União Brasileira de Compositores. É, eu tava vendo a pesquisa delas, que foi baseada em 2018, e no quadro dos 100 maiores arrecadadores de compositores da UBC, só 10% tem mulheres compositoras, só 10% de mulheres compositoras, né? Então, a gente vê assim. Só que você falando sobre essa marca, isso na verdade é uma marca coletiva e cultural mesmo, de não de associar primeiro que o público masculino, né, o público não, né, a fonte masculina de autoria sempre foi abundante. Então, assim, a gente tem que começar a dar esse estalo, né, igual você deu, igual eu dei, e ainda tem que ficar pesquisando e olhando para isso não se fortalecer como era antigamente de não procurar as mulheres compositoras. Nós mulheres não procuramos às vezes, porque o referencial é tão, tão vasto masculino, e não tem problema ser, mas pode ser feminino também vasto, que a gente não se dá conta de ouvir isso, né? Uma outra coisa que eu fiquei pensando é a se tem diferença também, sabe, nas composições, assim, na forma da mulher se colocar dentro da composição. Tipo assim, às vezes as mulheres podem ser um pouco mais sentimentais ou podem ser mais de autoconhecimento, né? Assim, como seriam essas. Opa. Nossa, Essas. Eu não tô bebendo hoje, não. Não posso ficar tonta também só por conta disso. Não, vou beber, né? Eu já bebo, não tô bebendo. Não. Mas é bacana, assim. Eu fiquei também reparando, sabe, Mona? Se existe uma maneira diferente de compor, sabe? É, eu acho que começou um pouco. Eu vi um depoimento da Sueli Costa, ela falando sobre os homens se surpreendendo com ela, como compositora, e falando que ela, para uma mulher, ela até que ela era uma ótima compositora, né? Assim. E, Nossa, isso compõe como homem. é. Mas falas bem, bem. Acho que Clichê. devido àquela época também, Clichê. vamos colocar assim, né? Assim, né? Porque naquela época as pessoas tinham uma visão de que a mulher não sabe, ela tinha que superar o homem, né? Assim, e não poderia ser um jeito diferente, né? Mas Tem que ser se você ou está tudo igual bem, ou superior, né? como foi para você? Mas para mim, era tão. A mulher tem que superar um homem que tudo eu tinha que ser melhor do que um homem também. Eu era assim, em relação aos. Sim. Eu jogava bola, eu tinha que jogar melhor do que um homem. Entendeu? Se eu fosse compor, eu tinha que compor melhor. E tudo meu tinha que ser melhor do que eles. Eu tinha que superá-los. É, isso é o discurso, né? É um discurso que está sendo dia a dia, Desconstruído, sim, né? desconstruído, exatamente, né? E na música, muitas das vezes as mulheres podem se sentir, assim, eu falo de uma forma mais abrangente, pelas conversas mesmo com outras compositoras. Às vezes se sentem frustradas porque existe essa comparação o tempo todo. Se você faz de uma forma diferente, porque o olhar feminino é outro, né? O formato básico de sentimentos, de apropriação da musicalidade é outro. Somos seres diferentes, né? Assim, gêneros diferentes. Então, não quer dizer que um compõe melhor ou pior, mas assim, isso é uma avaliação muito, muito subjetiva, que ninguém fica avaliando isso, né? Nem os grandes prêmios avaliam isso, né? Assim. Porque a composição também é subjetiva. Você gosta de alguém ou não gosta do jeito da pessoa compor? Exatamente, né? Sim. Então, Oi, quebrar esses paradigmas, primo! né? Leitão no recinto! Opa, aí, eu fiquei nervosa agora, hein? Ai, ai, mas é isso aí. Ô, Aí Mona, depois. e você não quer rola de se apresentar uma composição sua? Olha, deixa eu ver. O que que eu tenho? E... Vou pegar mais umas coisas mais atuais. Deixa eu pensar. É tudo Eu sei seu. tocar com certeza, porque eu juro, gente, tem tanto tempo que eu não pego nas minhas composições para trabalhar.
Depois, eu tô sem banda, gente. Ó, tô sem banda. Se alguém quiser Por tocar favor, comigo. gente. Acorda aí, meu povo. Meu guitarrista vai fazer mestrado lá no sul, gente. Eu só vou poder vê-los na fé, vê-lo na, nas férias. Falando em tema feminino, né? Garoto sem rumo, procurando lugar. Esteve em muitos lugares, mas lugar algum não há. Bolso furado, garoto sem lar. Garoto sem norte, procurando estação. Garanto a procura de um canto só seu. Sair quando quiser. Seu espaço reservado, garoto sem lar. Essa música, né? Eu acho que eu já Ah, conheço, eu essa vi isso música em algum é uma lugar. das mais antigas das novas, da Leva Nova. Mas E então, fala falando. dessa questão, né? Hã? Como é que é? Falou disso, dessa fala, né? Do se colocar na voz da mulher, né? Igual Chico Buarque. Mas falando já de composição. E maneiras de compor, né? Essa aqui foi a história de uma amiga que estava sem lugar para morar, na verdade. E eu estava com esse Nossa. riff na cabeça, aí eu comecei a fazer a letra em cima do riff, depois eu falei, mas para onde que eu vou com esse riff, né? E aí eu não conseguia ir para lugar nenhum com o riff, e aí depois eu consegui. Foi assim, ó. Aí eu fiz uma base mais blues mesmo e. Mandei ver no resto da letra, né? Tipo uma conclusão. O que que... Sim. E E aí. foi
Você sentou para fazer ou veio. Assim, é. Mas eu fiquei muito tempo só com riff. O que que eu vou fazer com esse riff? O que eu vou fazer com esse riff? E aí eu imaginava várias coisas de como esse riff deveria entrar, se eu ia usar um trompete com abafador. Eu criava várias coisas para fazer a parte de arranjo, mas eu não sabia para onde que eu ia depois, entendeu? Já era um ótimo começo também. E você, como você compõe? É, assim, eu de diversas formas. As primeiras era tudo muito intuitivo, assim, muito. Acordou de madrugada? Anota o negócio. E o pior não é acordar de madrugada e anotar, o pior é perder o que pensou, né? Assim, não sei se acontece muito isso com você, aquela preguiça. Você tá lá de madrugada, não vou mexer, não vou mexer, porque senão vou perder o sono e amanhã eu vou lembrar, não lembro. Não lembro. Se não Então, gravar, assim, não uma lembro. das coisas. É, tem que gravar o tempo todo e ter sempre qualquer coisinha para escrever. E eu tenho tentado manter uma rotina de horário mesmo, assim, pelo menos uma horinha por dia, tentado, né? Assim, agora com o isolamento ficou um pouco mais fácil de fazer isso, assim, né? Uma meia horinha, uma horinha, e tocar e escrever. Escrever todos os dias, pelo menos. Às vezes eu não tô com violão, mas eu escrevo todos os dias para manter o hábito mesmo Cabeça funcionando. É o hábito da escrita criativa mesmo, assim, né? Tem umas. Isso ajuda muito, ajuda a você perceber melhor o que está ao seu redor, né? Assim. Cadu Mauad fala muitos para mim. E ele é uma pessoa que faz esse exercício todo dia. E eu tinha vontade de dar um soco na cara dele, porque eu ficava assim: eu preciso falar sobre isso. Ele, fale-me mais sobre isso. Aí eu falava, e aí eu pensei assim: aí, tipo, 10 minutos de conversa, toma sua música. Cadu é fogo, né? Eu, como Você podia assim? ter Eu, anotado, né? você não queria um tango? Tá aí. Sobre o que você queria tango? Tá aí. E ele tinha feito uma música maneiraça, entendeu? Ele tinha feito uma letra maneiraça. Sim. E aí, você podia ter anotado, né? Você podia ter Não, feito, ele me né? mandou, pode usar. O Cadu muito assim, pode usar. Teve uma vez, depois eu até mostro essa música aqui. Chama Sabor Tamarindo. Eu fiz a música e fiz a letra, mas eu não tava gostando da letra. E aí eu fui, mostrei pro Cadu e falei com ele: não tô gostando dessa letra, tá muito deprê, não é isso que eu quero, não sei o que. Então eu vou te ajudar. E aí ele fez a letra pra música pra mim e ficou maravilhosa. Ficou tipo, ele conseguiu captar o que eu queria de conversar comigo. Olha, que lindo. Né? Massa, Aí. né? Foi muito legal. Você Ah, tem. o cacau de baba no ovo do Cadu aí também, ó. Ó, tem um espião do Cadu aí, cadê ele? Tem que vir, ué. Liga pra ele, manda ele entrar Alexa, aqui. linda, vi seu recadinho, tá? A mãe de E Crazy Boy aí? tá aí na área. Eu vi, ela deu. Ela tá fazendo os acerninhos, joinha. Beijo. E você tem mais facilidade assim na melodia, harmonia, letra? Como é Ah, que é? olha, eu era muito riffeira. Eu fazia um riff e tinha que encaixar. Minhas primeiras composições eram assim: riff, aí eu fazia uma letra para encaixar. E às vezes, quando você faz uma letra para encaixar na música, a espontaneidade se perde um pouco. Aí depois, com Não pá, sei. então, não sei. Eu tô falando em relação a meu jeito de compor. E eu comecei a reparar que às vezes eu tinha que usar palavras para encaixar naquela métrica que eu tinha pensado da música, porque às vezes eu não conseguia mudar a métrica, senão ia ser uma forçação de barra mudar. Aí eu tinha que botar uma palavra que não era bem o que eu Às vezes queria. Aí eu tive que tem começar. que botar um clichê, né? Então, e aí eu acho que minhas primeiras músicas são clichês. Elas são clichês. Entendeu? Aí depois eu comecei a desapegar um pouco disso. Eu escrevia alguma coisa e depois eu botava melodia. Ou então ia fazendo o processo e acontecendo ao mesmo tempo, simultaneamente. Pensando na Sim. letra, já ia pensando numa melodia. E agora eu confesso que na parte de harmonia, às vezes eu penso num esqueleto, mas depois eu quero dar uma sofisticadinha, um negocinho ali para ficar mais a minha cara, sei lá. Eu faço um esqueleto, depois eu vou tentando preencher com outros acordes, sei lá, fazendo.
Às vezes não, às vezes tem que ficar simples mesmo. Sim, Entendeu? é. É, assim, uma coisa que eu aprendi até com o Hermanis. O Hermanis Abreu, ele foi o produtor do meu Canto é Segredo, né? E ele falava sobre esses sentimentos mesmo dos acordes, assim, né? Das notas. Eu fico pensando E aqui. É tipo, eu, pô, olha só, eu quero passar isso aqui com essa frase, esse acorde não tá dando isso. Como é que eu posso fazer para dar isso com essa harmonia, entende? E ele. é, aí vem essa parte de pensar, aí Sim. tem que calcular, vamos dizer assim, né? É, umas coisas que eu tenho visto, assim, que eu tenho tentado fazer, primeiro é por que que eu estou fazendo aquilo ali, assim. Por que que nasceu aquela música? Lógico que é um processo intuitivo, e aí eu vejo o que está acontecendo, porque, assim, qual é o sentimento que está ali, né? E isso ajuda a pensar depois, principalmente na harmonia. Assim, poxa, eu tô pensando que é uma deprê mesmo, ou tô super feliz, ou então tô querendo protestar. E aí, como é que eu faço isso de uma forma coerente com a mensagem mesmo, né? A mensagem do estado final de tudo ali, né? Assim, eu lembro o tanto que doeu, é uma das últimas que eu, um dos sinos que eu lancei ano passado. Tanto que doeu, meu irmão começou uma melodia e uma harmonia da parte A, e ele me mandou e falou assim, ele tocou para mim, e aí eu falei assim, poxa, isso aí, cara, é uma coisa interessante, mas eu não sei o que que é, mas foi um estímulo para mim, falou assim, pô, precisa sair uma música disso aí, cara, não sei como. Meu irmão é musicoterapeuta, mora lá em Macaé, e a gente estava junto, e aí ele gravou, e eu fiquei ali, e ele cantarolava algumas coisas e eu fiquei pensando assim. Falei, eu chamo ele de Bilé, né? O meu irmão, André. Bilé, você estava pensando sobre o que aqui? Assim, é um término? É um rachão? Uma raiva? Aí eu entendi que a música, que a melodia e a harmonia estavam falando um pouco disso, assim, né? E aí eu comecei a criar a letra. E aí também terminei a música, terminei a melodia, a harmonia também, do B. E falei assim, não, agora faz sentido. A gente tá com raiva, de alguma forma, e é um rompimento. E era uma fase que era acontecia um movimento do impeachment da Dilma, foi quando eu comecei a escrever essa letra. E isso também me mobilizou um pouco de uma energia de raiva do que estava acontecendo ali, né? Do golpe e tal. Aí vem algumas coisas de criatividade, assim. Eu pensei, poxa, eu vou fazer um rompimento, uma raiva de uma pessoa que decepcionou, e é um sentimento de raiva com uma decepção. Eu vou tentar essas metáforas com a linguagem de golpe mesmo, assim, sabe? Ditadura. Então, comecei a botar uns elementos, assim. Eu também gosto de brincar um pouco com a parte poética, né? Assim. E aí saiu o tanto que doeu, né? E tá doendo até hoje, eu sempre falo isso no show, né? O tanto que doeu e tá doendo ainda, né? Assim, isso tudo que aconteceu, mas de uma forma um pouco mais romantizada, né? Levando para uma decepção de alguém que teve que ir embora, né? Assim, teve que ir para outro lugar, né? É mais ou menos assim, hoje em dia eu tenho feito, e aí eu faço muitas coisas juntas mesmo, assim. Entendendo, quando eu começo com uma letra, eu vejo se ela vai ser um pouco mais baladinha, se vai ser um pouco mais romântico, ou se vai ser mais um rock, igual foi o último blues que vai sair agora, dia 24 também. Depois eu quero ver o que que você vai falar dele, viu? Porque eu fico nervosa com essas horas aí que você entende. Falar em compor, pode tocar aí também. Né? Vou apresentar o tanto que doeu, então, né? Assim, de Já que levinho você está aqui. falando dela. É, para não doer tanto. Vamos lá, então. Tá chegando aí o violão? Tá, né? Deixa eu afinar, porque a corda acabou de inventar, gente. Peraí. Só um pouquinho desafinadinha, ela acabou de arrebentar, de trocar correndo. Mais uma vez, teu cheiro nesse cobertor,
Pertenço e já não sei se quero sorte ou mesmo amor. E você insistiu, nem a paz te desejou. Eu logo perguntei, porque o tempo não parou. Por isso queime numa febre, quando eu grito que foi golpe, sim. Me ver lutar não vai curar teu gênio ruim. Te vendi o medo, torturei a culpa, esqueci o velho rancor, querendo libertar um pobre coração ditador. Agora não quero mais. Protege teu peito, amor. E quando me enxerguei lá, troquei as presas, fui às ruas, pronta pra ganhar. Comigo você foi, o quanto me cercou, o tanto que doeu, de todo o eterno que dei. Eu quero só o adeus. Agora não quero mais. Protege teu peito, amor. E quando me enxerguei lá, troquei as presas, fui às ruas, pronta pra ganhar. Essa foi. É, foi golpe, sim. Só para lembrar de novo. Vamos relembrar, lembrando. E essa foi a primeira, acho que foi assim, foi a primeira que eu pensei, pelo menos, em ter uma fala feminina. Normalmente eu uso, tem músicas que eu uso muito no pronome masculino, e até porque o masculino, achei ótimo um artigo que eu estava lendo, falando assim, pode ter, em cada 10 pessoas dentro de uma sala, pode ser 9 mulheres e um homem, mas o coletivo vai ser eles mesmo, vai ser o sempre masculino, né? Porque não pode ser o feminino. A Quando a gente gente. carrega isso, eu carreguei muito isso nas composições, né? De acabar colocando né? Assim, me colocando na fala masculina mesmo. Mas a gente foi educado na escola, na parte de gramática, porque a cultura é essa, a gente aprendeu isso em português. Que se a gente quiser generalizar, a gente usa masculino. Sim. Sim, é, pois é, eles já estavam lá antes da gente. Na escola, né? Quem foi para a escola primeiro foi o homem, né? Então, ficou no masculino, né? Mas assim, seja menos, né? Mas a fala durante a música, né? A É, escola é pois feminina. é. É, mas as escolas gregas começaram só com homens, né? Filósofos, tal, assim. Então, historicamente. Mas isso é porque eu gosto de viajar nessas coisas. São cupons. O João Perderam Paulo, ele está perguntando se alguma da gente, nós duas, já teve alguma composição feita em parceria com homens. Se sim, como foi o processo? Eu acabei de contar aqui uma parceria que foi com meu irmão, né? Sim. E foi tranquilo. Eu acho que não teve um desconforto. Pelo contrário, assim, meu irmão me ensinou a tocar violão. Ensinou a cantar, né? Assim, ele incentivou e muito uma mulher na música. Então, é uma visão que abrange essa vertente minha tranquilamente, assim. E você falou do Cadu, né? Teve mais alguém que você fez música junto? Então, eu sempre tive. Olha só, são duas coisas diferentes, tá? Uma é você ter um companheiro ali, compositor junto com você, mas que você compõe separado. Então, por exemplo, as minhas composições com a Ferro Velho, elas nunca foram feitas junto com eles. Às vezes eu chegava com a ideia de uma letra, e, normalmente a minha letra nunca vinha sem a música. Aliás, nenhuma foi sem música, sem a melodia pronta e uma harmonia pronta. O arranjo foi colocado por eles. A parceria com eles, assim, da banda, era principalmente, era eu e o Corelli ou eu e o Giovanni.
Então, por exemplo, eu passava no Giovanni, o Giovanni fazia uma base, um riff para acompanhar minha música. Ou então eu já tinha criado o riff, a letra, tudo, passava para eles colocavam como eles gostariam de tocar. Mas eu nunca sentei com ele, com algum deles, e fez junto. Eu sempre tive essa dificuldade. E com o Cadu foi isso, eu já cheguei com a música pronta. A letra também, mas a letra eu não gostei, ele foi, mudou a letra toda. E ele fez uma coisa bem legal. Deixa eu ver quem mais. Então, meus parceiros sempre foram Aurélio e Giovanni. E os dois, assim, eles captam. São as pessoas que eu mais gostei de compor, porque eu não sei se é porque eles conhecem o meu gosto musical, eles captam muito bem o que que eu quero com a música. Timbre. O que que eu quero passar com a música, principalmente o Giovanni, eu tinha muita essa coisa com ele. Foi muito difícil quando o Giovanni saiu da banda. Aí eu fiquei assim, sabe quando você fica, tem que ser sem chão, assim, putz, o que eu vou fazer agora? Se a pessoa que eu mais tenho afinidade para compor, né, até hoje, também nunca tinha tentado com outras pessoas. Essa é a verdade. Fiquei meio sem chão, assim, na época, mas aí passou. Aí eu comecei a fazer minhas coisas sozinha. Aí depois o Mundo Ferro Velho retornou com outra formação, aí fui tentar mostrar as coisas, tentar fazer outras. Aí veio o Sarmento, que a gente começou também a fazer umas coisas juntos. Ele tinha as deles, eu tinha as minhas, mas do mesmo jeito, eu nunca sentei. Vamos fazer agora. É para ontem. Igual, tipo, eu frequentava a casa da Valéria Faria para fazer as músicas do Parangolé. Era aquele negócio ali na hora, acho que foi minha primeira experiência, foi estar com eles ali e ficar acompanhando, de vez em quando dar uma ideiazinha ali, porque eu era muito tímida para fazer esse negócio, assim, de sentar ali na hora e vamos fazer agora. É agora, tá valendo, sabe? Ali foi minha primeira experiência ali, o primeiro enredo, sei lá. E aí que eu fui vendo essa coisa. Aí outro dia, Bruno Tuller e Edson Leão na minha casa. A gente Salve, lá tomando um Gabi, salve, cervejinha. Dani. Aí a gente começou. E aí a gente fez umas três aquele dia, assim, duas e meia, uma ideia para música para Verônica lá, entendeu? Pela primeira vez eu sentei com alguém e saiu naquela hora. Máfia, é isso aí, ué. É, Aí, só que eu tô assim. começando a perder um pouco É. essa trava, esse bloqueio de estar junto com o outro, pensar junto com o outro, sabe? É porque assim, o pensar junto com o outro, você também tem que ter uma postura de abrir mão de algumas coisas, né? Assim, então, às vezes a gente fica, ai, putz, a letra que eu fiz, poxa, a música, se alguém bota um detalhe ali que vai mudar, se você, Vai ai, mudar, isso. então. Isso comecei a perder com o Cadu, porque ai, mudou e já ficou um negócio tão que eu gostei tanto, sabe? Eu acho que eu preciso de estar com outras pessoas, fazer essa troca com outras pessoas. Porque com os meninos era assim, nossa, ficou bom. Tudo que eu fazia tá bom? Não é possível. O Giovanni, de vez em quando, que mudava alguma coisinha. Ou então era o Giovanni que já chegava com uma melodia pronta, uma base pronta, aí eu só colocava a letra. E aí ele chegava, Mônica, tenta cantar assim, assim, assado. Era o máximo que eles davam de toque ali, sabe? Que era legal também, mas às vezes você ter uma pessoa de fora, né, para falar isso, às vezes é bem melhor. Sim, claro, é. É, porque a gente, às vezes, a gente mergulha tanto que passam algumas formas mais acessíveis até de fala, né, dentro da música, assim, Tem uma outra eu. coisa, eu não sei se acontece com você. Você cria vícios de composição. E aí, outro dia, É. eu começo a pensar: nossa, essa música aqui minha é tão parecida com aquela outra lá, não quero isso, não. Eu tenho que mudar alguma coisa. É um vício que você criou ali, né? Hoje em dia, assim, a nossa geração, ela pede muito por essas parcerias mesmo, né? Até para ampliar a visão, para a gente poder conhecer outros méritos, assim. E fazer a gente estudar mais, fazer conhecer outros trabalhos, né? Assim, eu só compus assim, a única parceria que eu tenho é do meu irmão e o Parangolé, que eu participei de algumas, acho que foram 2013, foram seis composições, né?
dos prevas, mas também com essa, um pouco dessa, bem no começo, dessa insegurança de se inserir ali, É, também, mas aí lógico, também né? você está ali piada no meio de uma galera que já compõe e compõe junto e compõe há muito tempo. E você fala assim, ai meu Deus, não vou falar nada, não, porque Exatamente, eu acho que, né, eu acho que vou sabe abrir a mais. boca, mas aí, assim, cabe também um pouco da nossa, do nosso perfil, né? Porque se a gente está ali também, é porque a gente tem espaço tal, e é a iniciativa mesmo, né? E o Parangolé é uma maluquice, né? Assim, então ainda tem isso, né? A gente entra, não sabe que hora que vai sair, como que vai acontecer, quanto que a gente vai beber para produzir. Então, ali é uma outra experiência de parceria, assim, né? E com mulher, Mona? Não Alguma, assim? tenho. Você Eu pode acho que se muita gente, né? candidatar, inclusive, né? Candidatar uma outra aí, ver se a gente sai e faz alguma coisa, hein? Eu Com mulher. também acho, viu? Então, as amigas que eu tenho, que eu conheço, assim, que compõem, além de você, aqui em Juiz de Fora, elas são mais de outra linha, assim, mas sim, são pessoas que eu admiro muito, mas eu nunca pensei, assim, em sentar com nenhuma delas, assim, vamos fazer uma música junto. É muito doido. Acho que a única pessoa que eu pensei em fazer música mesmo até hoje foi você, porque eu acho que tem uma. Eu acho que até cheguei a Oh. falar com você, só que a gente não mexeu, não falou mais, nem lembro por quê. Sim. Pensei numa coisa assim, assado, que a gente podia fazer, que não sei o que lá. Às vezes você anima de cantar a música, eu lembro disso. Eu tenho que achar ela no meio das minhas coisas. Porque eu lembro que você tá indo. Ela ficou com uma coisa meio samba, assim, e você tava indo para o lado na época, entendeu? Eu falei, pô, aqui Sim, então o sim. cara gosta da música e quer fazer. É, eu acho que sim. Resgatar isso aí. Não essa, mas pode ser outra coisa, né? O primeiro encaminhamento dessa live é que vai ter que sair uma música Primeiro nossa. dever de casa, né? Dessa live. Vai ser a gente fazer gerar uma filha aí. Não, Olha, filha. eu acho que funcionou bastante. E eu acho que você tinha que fazer essas lives sempre, e aí caçando outras pessoas que gostariam de participar, ouviu? Ei, compositores! É, Compositores não, isso já tá. e compositoras! Aliás, é compositores não, né? Só mulher nessa porra. É, só mulher nessa porra. Vai ter que chamar assim, só mulher nessa porra, né? É, não, o intuito é assim, aproveitar mesmo, aproveitar Não. esse momento Presta de. bem atenção no que eu vou te falar. Nossa próxima composição vai chamar só mulher nessa porra. Ah, Quer gostei. pensar? Já Galera, vai pensando na sua cabecinha aí. alguém discorda? Não, né? Podemos fazer então a próxima composição só mulher nessa porra. O problema é falar porra, né? Não é nem falar porra, mas o porra é do homem, né? A gente pode falar buceta. Vamos ter que encarar aí um batalhão de censura aí por conta dos palavrões. Não tem problema, não. A gente não precisa botar palavrão, não. A gente só mulher e põe uma opção de caveirinhas. Só mulher nessa. Exatamente. Pode crer. E uma Ô, música. Galindo! Ó, o Galindo mandou Galindo? um axé pra nós se a gente vai cantar. Toca Quer mais uma aí, Mona. eu? O quê? Mandar mais Quer tocar uma? mais uma? Vai mais Vamos uma aí pra lá. galerinha. Não, Vamos lá. vou mandar a que eu fiz com o Cadu, então. Vamos lá. Ó. Show! A verdade é, eu nunca toquei essa música, assim, né? Ela vai sair Manda ver. meio capenguenta, mas vamos. Não, manda ver. Arranjei uns girassóis pra levantar sua moral, mas os girassóis murcharam no seu vaso de cristal. Sustenidos e bemóis se espatifaram pelo chão, feito pétalas que uma se despetalam na canção. Então chorei mil lágrimas de crocodilo, viu? Não tem vacilo, é primeiro de abril. Thank you.
verdade coloquei atrás da porta aquele clown que você achou sem graça, uma cara de emoção. Eu fico com seu vodu, que agora está nas minhas mãos. Tratamento de acupuntura pra lhe espetar o coração. Então, parei de ter a dor do cotovelo. Ai, que pesadelo! Mendim Paraguai. Sou dos filmes de cowboy, com frase de efeito moral. Um revólver na cintura e uma cara de rival. Sou pior que os espanhóis, pior que a Santa Inquisição. E aí, que a época de caça, puxa que virgulino Lampião. Então, tratei de derrubar o seu castelo, viu? Um parabelo, peixeira e fuzil. Que maneira, não é? Ana, linda, linda. Só que tá acabando a nossa live. 10 segundinhos. Dá um beijo para todo mundo. Valeu, moçada. Aguardo mais lives aí, hein, dona Uiara? Isso. Mona, brigadaço, viu? Muito obrigada.